Olá, amigos! Sejam bem-vindos a mais um Acorda Brasil! Estamos mostrando um pouquinho mais da cidade de Calgary para vocês, como é que funcionam as coisas aqui, as lojas, enfim. A minha ideia é fazer uma coletânea de várias informações, ainda fugindo um pouquinho dessa bagunça, dessa política brasileira, dessa esculhambação. Mas, só um parêntese, fiquei feliz que aquele ex-governador de Minas foi finalmente mandado para prisão. É isso mesmo, o cara do PSDB, mas fez besteira, vai para prisão, não tem um bandido de estimação, não. Para mim, fez merda, meu amigo. Cadeia. Não tem problema nenhum. Seja quem for, AS, qualquer um. Não tem nenhum problema com isso, não. Diz aí, Pri. Não esqueça de dar seu joinha. É isso aí, não esquece. Dá joinha, se inscreve nesse canal, me ajuda bastante. Deixa eu mostrar minhas redes sociais para vocês aí agora. Estão passando aí na sua frente, você pode mandar crítica, pergunta, sugestão, material para a gente comentar, enfim, você faz a pauta deste programa. Então vamos lá, gente, deixa eu mostrar um pouquinho para vocês aqui. Eu fui na farmácia outro dia e eu queria mostrar como é que funciona o caixa eletrônico da farmácia. Você mesmo passa a sua mercadoria, deixa eu baixar aqui um pouquinho o volume. Olha só, você escaneia, você mesmo que passa, você seleciona aí, dedo mago danado, fino, pediu para mostrar, para falar o número de sacolas, né? Um detalhe aqui, a maioria dos estabelecimentos comerciais, a sacola você paga, tá? Então, vamos voltar um pouquinho mais aqui, olha só. Deixa eu mostrar aqui um outro detalhe para vocês aqui. Eu estou começando. Aí você escaneia o produto. Aí ele já mostra. Deixa eu voltar um pouquinho só. Ele já mostrou aí o valor do produto e o tax. Tax nada mais é do que o nosso famoso ICMS aí do Brasil. Aqui é 5%. Nessa província, tá? E aí tá mostrando, né, foi 10 e um pouquinho, então com mais 52 centavos do ICMS, o valor total 11,01. Então é isso daí, olha só. 10,49, tá? O preço do produto. E aí soma-se o imposto, é mostrado bem claramente, sem nenhum tipo de mascaramento, porque no Brasil o cupom fiscal agora mostra, mas é um negócio extremamente complicado em grande parte dos casos. É um monte de siglas lá embaixo, um monte de coisa. E aí não, olha só, você vê que é só mesmo o nome tax e o valor devido, tá? Então olha só, aí eu seleciono se eu quero pagar. Tá pedindo para mostrar para vocês aí a quantidade de sacolas que eu estou utilizando. Então você mesmo escolhe aí, marca quantas sacolas. Como eu não usei nenhuma, eu botei zero. E aí você continua dizendo aí para pagar ou com cartão de crédito ou de débito. Essas máquinas de autoatendimento, muito pouco delas aceita dinheiro, tá? A maioria é apenas crédito ou débito. Aí você seleciona. Tá mandando você completar o pagamento. Então, você vem com o celular e você paga usando o celular. Please tell us how we did today. Thank you for using our self-checkout. E aí pediu para eu responder uma pesquisa de como é que funcionou e agradeceu. Muito. E aí cospe aí o cupom fiscal e aí você só tem que ir embora da loja. É simples assim, nós temos esse tipo de sistema em vários supermercados na cidade, em vários lugares, farmácias, enfim, cinemas, vários lugares mesmo você pode usar esses quiosques e você mesmo faz o atendimento. Talvez você queira perguntar, e aí, tem roubo? Tem? Pode até ser que tenha, mas é tão pequena a quantidade que não compensa botar pessoas para ficar ali fiscalizando direto. Beijo a todos e até o próximo Acorda Brasil. Tchau, gente! Se você gostou, não esqueça, dê seu joinha.